Olá, meus amigos! Quem vos fala é o professor Marco Antônio Magarrão e eu estou aqui para gravar um videozinho para vocês explicando, comentando os modelos dos expedientes da redação oficial que eu postei para vocês aí, beleza? Os gêneros textuais nos quais eu mais acredito para essa prova da CLDF de vocês, beleza? Bom, vou direto aqui para o quadro, para o nosso slide, tá? Para que a gente possa entender algumas coisas do que eu pus aqui para vocês, beleza? A primeira coisa que eu estou pondo, na verdade, é um rascunho, tá? Então isso aqui é um rascunho. Isso eu nem postei para vocês. Eu já postei direto o definitivo, tá? Veja bem, isso aqui é um rascunho de um ofício, tá? Centralizo o cabeçalho, né? Em três linhas aqui, ó, órgão, setor, endereço, telefone, beleza. Três linhas, pula linha. Identifico o expediente, né? O off ou o ofício. Número tal, do ano tal, sigla. Pulo uma linha, vou para o alinhamento à direita, local e data. Reparem já num detalhe, estabeleci aqui a margem esquerda, né, o distanciamento, que eu tenho que mostrar para o examinador que eu sei que ali tem uma distância e que eu sei que essa distância é maior que a da margem direita. Então eu preciso estabelecer a margem direita menor do que a margem esquerda, porque é assim que determino. Preciso com medidas? Não, preciso que visualmente isso seja perceptível. Só tem que mostrar para o examinador isso, beleza? Aí eu fiz os meus errinhos, né? Por isso era um rascunho. E aí vocês naturalmente devem ter essa mesma dificuldade, porque eu errei umas três vezes o troço antes de desenhá-lo, né? Errei o quê? Formato. Então, por exemplo, aqui o vocativo tinha que estar para cá mesmo. Então eu cheguei a começar a escrever aqui. Olha só outro detalhe importante. Aqui, ó. Beleza, respeitei mais ou menos uma primeira margem, no segundo eu já esqueci, já pulei. Aqui no 2, o que que eu fiz? Esqueci de dar a distância do parágrafo, porque eu tenho a numeração, beleza? E tenho uma distância. Essa numeração e essa distância, né, que tem que ser respeitadas, vamos lá, a numeração ela é a margem, ela é a distância da margem. E o parágrafo é esse espaço a mais que onde eu começo a escrever. Quando eu vou para a segunda linha do parágrafo, igual aqui, eu já começo alinhado com a numeração, que é a margem esquerda. Tudo bem? Aqui eu tinha esquecido de dar essa distância, então eu tenho que dar essa distância. Beleza? Aqui eu já dei essa distância bonitinho. Bom, uma outra questão que eu queria mostrar para vocês aqui é em relação ao texto em si. Reparem que eu acabei passando uma linha aqui, eu deixei porque era rascunho, eu deixei dessa forma, né? E aí, como era o meu rascunho, eu tinha que pensar uma forma de diminuir para caber. E a única coisa possível realmente ser diminuída aqui, gente, era o primeiro parágrafo. Porque o resto são as linhas naturais do expediente, não tem como, né? O segundo e o terceiro parágrafo é uma linha só, não tem muito o que fazer, né? Não tem nada o que fazer, na verdade. O segundo eram duas linhas, também muito difícil de eu resumir. Esse aqui eu podia tentar. E aí nele eu dizia, em resposta ao questionamento feito por Vossa Excelência acerca do adiamento do retorno às aulas, a Escola X confirma que não irá retomar, parará, parará. Como é que eu fiz? Vamos lá, vamos primeiro a isso, tá? Reduzi aqui para três linhas, olha. A Escola Estadual X confirma que não irá retornar às atividades até que a contratação da empresa responsável pela limpeza seja concluída. Eu retirei todo esse início aqui, ó. Tudo isso. E com isso eu ganhei quase duas linhas. Eu só precisava de uma, então bastou. Percebem? Ok? A única coisa que acabou continuando errada aqui no modelo, gente, foi o assunto que tinha que estar alinhado à esquerda aqui, junto com o restante. Só o vocativo é que vem para cá, tá? Aqui eu respeitei bonitinho a margem direita, ok? Beleza? Não tem que ser milimétrico, não, gente. Tem que ser razoável, tá bom? Aqui, tudo coube em até 30 linhas, embora isso não esteja claro no edital, nem em lugar nenhum, mas a gente deve trabalhar com essa pior hipótese, vamos dizer assim, tá? Então vamos ficar esperto. Agora, Macarrão, e o que que são essas coisas que você, quando você postou lá, você postou, né, com essas, com esses destaques? Esses destaques, gente, foram um esquema que eu fiz para vocês, juntando aqui, ofício, memorando e aviso, que são três expedientes parecidíssimos, né? O que está em amarelo é aquela caneta marca-texto amarela fluorescente, que na hora que escaneou ficou assim, é exclusivo do ofício. Então, isso aqui, em relação a esses três, só tem no ofício, tá? O que está em laranja não tem no memorando. Então, para o memorando, eu tiro isso aqui e tiro isso daqui. Além da assinatura, claro, né? Porque a assinatura já é só do ofício, né? E o que que não há no aviso? Não há no aviso a numeração
dos parágrafos. Além de retirar o quê? O endereço e a assinatura e o cabeçalho. Claro, obviamente, quando eu tiro o cabeçalho, gente, eu subo aqui, né? Eu vou para a linha 2, eu pulo a primeira, começo na segunda, ok? Naturalmente, em vez de off, vai ser meme, ou vai ser ave de aviso, ou escrevo por extenso, tanto faz, o fato é que vai mudar, né? Coloquei também os modelos, né, específicos do memorando e do aviso, para vocês enxergarem a coisa pronta, né, gente? Ó, tá lá, memorando tal, data, sócio, local, já que é interno, né? Não faz sentido você colocar o local. O endereçamento reduz-se a apenas uma linha, tá? O assunto aqui eu lembrei de alinhar bonitinho à esquerda. Vocativo, vamos lá. Parágrafo, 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 pulei as linhas, todas bonitinhas, tá vendo? O fecho, atenciosamente, fulano de tal, presidente da CLDF, sem a assinatura. Repare que eu terminei aqui na linha 25, tá? Porque o memorando tende a ser algo mais curto, por quê? Só de cabeçalho, duas linhas do endereçamento, você já tira cinco, você já diminui cinco linhas, né? Então, ainda que a mensagem que você precise passar seja maior, você vai ter espaço para isso, tá? Ok? Belezinha? Bom, aviso. Um aviso, para começar, tem que lembrar da finalidade, né? Que ele é de ministros para cargos de mesma hierarquia, tá? Ele não vai ter o cabeçalho também. Ele tem local e data, não só data, beleza. O endereçamento dele não tem só o endereço, né? Que é engraçado, endereçamento sem endereço, mas tem o nome, né? O cargo ali, tudo bonitinho, tá? Aqui, naturalmente, aviso, né? Em vez de meme ou de ofício, beleza, tranquilo. E eu não numero os parágrafos, mas repare que eu continuo marcando e continuo tendo o assunto principal, os detalhes e depois a reafirmação. Não custa manter esse padrão. E não tem assinatura no final. Ocupou aí 24 linhas, porque aqui o comunicado, o conteúdo em si foi menor do que o anterior, tá? E no caso aqui eu não pulei linha entre os parágrafos, tá bom? Beleza? Se não, ocuparia um pouquinho mais, ficaria dentro do esquema do mesmo jeito. Para encerrar esse vídeo aqui, a ata, gente. Ata da reunião número. Não sei o número, não me falou? Eu coloco só assim. Ah, sei o número? Então eu vou lá e preencho esse número, tá? Agora, o texto começa crudado na margem esquerda, não tem espaço para parágrafo, para nada disso, tá bom? Aos 31 dias do mês de julho de 2018, tudo por extenso, os numerais, né? Aqui tem uma hora que eu vou chegar num ordinal. Espera aí que eu vou achar aqui, ó. Orientou a contratação, Ó, aqui, ó. Começaria no dia 1º de agosto, assim eu escrevi a data. Repare o seguinte, aqui eu estava escrevendo e de repente eu errei. O que, que eu faço? Rasuro? Risco? Não! Eu errei, eu paro, ponho vírgula, escrevo diga-se, vírgula, e continuo. É assim que se rasura numa ata e somente nela, tá, gente? Nos outros expedientes, nas outras coisas, não use esse digo ou diga-se não, tá? Você rasura mesmo, do jeito que eu mostrei até, se a gente pegar um dos... Quer ver? Mostrei não, mas poderia ter mostrado aqui, ó. Aqui tem uma rasura, ponto. É um traço e continuo escrevendo na frente. Nada mais que isso, beleza? Ok? Então fui lá, escrevi bonitinho, os professores, no entanto, por sugestão do professor, estarão na escola no dia 1º a fim de explicar e orientar a comunidade escolar acerca do ocorrido. Sem mais, assinam esta ata este secretário, que é quem está escrevendo, e os demais presentes, e escrevam na frente assinaturas. Não me inventa de escrever, de assinar não, hein, gente, pelo amor de Deus. Porque, mas eu vou assinar uma coisa que não sou eu, meu cara não sabe. Vai constar como identificação. Então, escreve assinaturas e pronto, acabou. Reparem também que aqui eu usei nome, cargo, né? Aqui eu até pus o fulano de tal, que é o mesmo modelo que está no próprio manual, né? Evitem marcar muito as coisas, né? Essas coisas que podem soar como identificação, tá bom? Exceto se você usar exatamente o que está escrito no texto, aí, né, na proposta, aí beleza, aí tranquilo, tá? Bom, meus amiguinhos, eu vou ficando por aqui. Espero que tenha ajudado, que vocês tenham entendido bem aí. Vou dizer para vocês o seguinte, estou postando junto, vocês devem ter visto aí o final do PDF, estou postando para vocês um arquivo com várias propostas, por enquanto 3 propostas, e estou vendendo, porque no caso eu estou dando isso para você, você quer treinar, mas quer que alguém corrija,
corrige não só o seu formato, quanto o conteúdo, né? Se você resumiu adequadamente, se constaram todas as informações, enfim. Quer ter uma correção profissional de qualidade? Vem comigo que eu estou aqui para te ajudar. Estou vendendo um pacote de 6 correções por R$ 120. Eu corrijo direto no seu manuscrito. Você vai digitalizá-lo, mandar para mim e aí eu vou tocar essa correção para frente aí, bem feita, com os detalhes necessários. Importante, nessa correção, esse pacote, ele pode ser contratado pelo próprio e-mail ou pelo WhatsApp 32 98475 5021, tá aí no PDF também para vocês, o número do WhatsApp, tá? O pagamento é por depósito, transferência, enfim, é bem tranquilo, ok? Qualquer dúvida, só mandar um e-mail, mandar uma mensagem por aqui, mandar uma mensagem no WhatsApp que eu respondo para vocês, belezinha? Bom, um abraço para vocês, boa preparação aí, bons estudos e até a próxima.